Alá! Sabeta, abo menino! Alá! Ué, Sabeta! Tchau, boa, vem que te riete, bote, velho! Sabeta! Sabeta! Ué, Sabeta! Abo menino! Ué, dreche, telefona, tia hong, pazi, tia fiao, xere, mar mai una! Tia hong, dreche, riete, tia hong! O babxu, mar sa, alo, se aqui nós, telefone, te cani, greit! Pô, calda, te mung, xere, goi, xate, rechate! Oh! Alá! Alá, abo menino! Pá, é onde tu já foste? Tchis! Pois, exato, tanto me chordou o dinheiro, maracu. Nália, vira ali a senha, Nália, vira ali a senha, Nália. Show, Abet, nós estás barriga, tem uma minha, sabe? Vai, Abet! E um direito, e um telefone, na rieta, mete as coves.